Opa! E aí, galera, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Eu também tô bem. Mais uma vez quero perguntar. E dessa vez aqui, mais um vizinho, mais um episódio aqui do Miraculous. E eu tô muito animado, que dessa vez a gente tá vindo com a caçadora de Kawamis. A galera falou que esse episódio aqui era insano. Então eu tô animadaço. Inclusive, rapaziada, pedi pra deixar aquele likezão. Não deixa de se inscrever aqui embaixo no canal se não for inscrito. Ativa o sininho para não perder nenhum vídeo aqui do canal, porque a Ninja Miraculous troca sempre outros vídeos e outros conteúdos aqui, só de desenho. E tem muita coisa boa vindo aí, tá, rapaz? Eu tô com grandes planos aqui pro canal. E também, lembrando que pode se tornar um membro do canal, que você vai ter acesso ao Discord dos membros, que a gente conversa bastante sobre o conteúdo de Miraculous, a nossa comunidadezinha ali, mais tranquila. E também você vai ter acesso a todo o conteúdo antecipado de Miraculous, também se tirou dobradinhas, Casa Coruja e por aí vai. Agora eu já enrolei demais, sem muito mais delongas, ó. Kuamis. O rei Ai, me Luís bati. XIV, chamado de Rei Sol, encomendou a Molière uma peça para ridicularizar um certo embaixador que tinha acabado de ser. Plague, você prometeu que não ia. Porra, o Plague tem que esticar as perninhas dele, né, gente? Pelo amor de Deus. Oh, inclusive, que já vou rebater comentários aqui. Eu vi um comentário assim, mano, que saco, ele pausa muito. Pô, mas eu pauso pra falar, velho. Tem que falar, mano. Se não for pra falar, é só eu dar play aqui e ir embora, pô. Você quer que eu vou embora de sua cadeira aqui, pô? Eu ia voltar aqui. Desculpa, docinho, mas não consigo resistir a essa belezura irresistível. Ele tá aqui todo dia me chamando com essa cremosidade deliciosa. É E o sempre que eu Camembert? como, ele reaparece inteirinho no dia seguinte. Você não acha estranho que essa coisa nojenta e fedida reapareça no mesmo lugar todos os dias? É É por estranho isso que eu mesmo. chamo ele de queijo mágico. Olha lá. Peguei Deve vocês, ser criaturas mágico. estranhas. Caralho, era uma trap, velho. Vamos Armadilha. sair daí. Logo da professora mais chata, Reblochon? mano. Não dá. É impossível abandonar um Reblochon tão Um cremoso e Reblochon. gostoso. Meu Deus, cara, o Plague foi tudo a perder, velho. Pelo queijo, mano. Tá tudo O que bem? isso? Que barulho foi Todos esse? focados no Molière e nas peças dele. Nossa, sabe o que você me lembrou, velho? Talvez vocês não vão saber, mano. Talvez vocês não vão conhecer, mas Padrinhos Mágicos tem um professor do time. Que ele sabe das falas. Ele falas! Fica gritando. Só que ele nunca consegue provar a realidade. De verdade. Será que vai ser Criaturas, ela? eu tenho provas da minha grande descoberta científica. É bem assim também. Ele bem. Tá bom. Você vai lá Isso, pra hora, casa, tá? Não quer que eu leia os seus segredos, Marinette? Lógico, Tiki, você é muito chata. Você vai ler e falar: Ai, não pode fazer isso, Menete. Não pode fazer aquilo, Não Menete. guardo o segredo de você, Tiki. Acabou Você é de o único guardar. com quem posso discutir minha vida dupla. Nem meus pais, nem a Alia me conhecem tão bem quanto você. Um vacilo não contar pra ela, tá? Sou tão feliz de ter Vou você até e os ouvir de seus novo. segredos, Marinette. Não guardo o segredo de você, Tiki. Você é a única com quem posso discutir minha vida dupla. Nem meus pais, nem a Alia me conhecem tão bem quanto você. Mano, na minha cabeça eu sempre falei Alia. Não tá certo? Eu Sou falava. tão feliz Eu de ter falava você. Ayla, né? Você é o único É ser com quem eu Alia. posso ser eu mesma, sem Ah, nunca mas dá no ter que mesmo, vai, gente. mentir. Isso. Também sou feliz por ter você comigo. Boa noite, Tiki. Boa noite, Marinette. Deve de ser feliz. Sim, engolir algo primeiro. Plague, temos que contar para os nossos donos e para o mestre Fu o que aconteceu hoje. Relaxa, docinho. Não esquece que ninguém pode capturar nem filmar a gente. Eu sei disso, mas a gente foi visto por uma humana na escola. Isso pode pôr em risco as identidades secretas dos nossos donos. Ai, tá bem. Então eu prometo que nunca mais vou comer queijo mágico. Deve de Qual a não pior coisa comer. que poderia acontecer? Senhor Damocles, sabe se é verdade que a professora Mandeliev não veio hoje porque ela vai aparecer no programa Verdade Alternativa na TV? Onde nem tudo é verdade sempre, mas nada é totalmente falso. Ah, é sim. É bem possível que a professora Mendeleev tenha feito Pô, uma tua coruja é muito foda. descoberta científica da maior importância. A gente pode assistir o programa? Ai. Ai, o meu irmão também vai aparecer. O irmão dela é pica, ele sabia que o faraó era real. Voltamos para mais Ai, esse careca! De verdade alternativa, onde nem Não. tudo é verdade sempre, mas nada é totalmente falso. Vamos apresentar nossa última convidada Ai, de esse hoje, topo é senhora tudo. Mendeleev, professora de ciências no Colégio François Dupont. Como pode ter um questão Oh, é a nossa pontudo, né, cara? professora. Quem? Senta, por favor. Olá, obrigada por me Um receber. dom, né? Você vai descrever uma teoria científica inovadora para os nossos especialistas, que vão decidir se é verdadeira ou falsa. Verdadeira ou falsa? Senta. Mano, será que isso é muito Senhora chato? Mendeleev, já conhece os Cidade junto jurados. com ele. Eles são, como sempre, o cantor famoso XY, Que o primeiro e jurado. único senhor Banana, Uma belezinha, banana. e a incrível Manon Chamack, filha da nossa repórter. Mano, ai, cara, é por isso que eu não gosto da Nádia. Você fica perguntando por que você não gosta da Nádia. Cara, a Nádia é uma abutra.
explorando a filha dela, botando pra trabalhar desde nova. Nadia Shamak. É com você, senhora Mendeleev. E que jura, hein? Que jura de especialistas. Esse área é a prova da existência de criaturas interdimensionais com poderes incríveis que podem atravessar a matéria e parecem ser atraídos por queijo velho. Descobri a primeira das criaturas logo depois do ano letivo começar. Comecei a observá-la de perto e aí descobri a segunda. Eu tenho provas, vejam só. Vocês não podem ver as criaturas porque não é possível filmá-las. Mas olhem isso. E como eu não consegui captar... Caralho, ela foi esperta, hein, mano. E o Plague é muito, Plague é muito consequente. Vídeo, eu fiz desenhos delas pra dar uma ideia de como elas são. Isso aí era pra ser o quê? Eu duvido que tenha alguma coisa científica nesse programa. Fala sério, pro... É, os usuários de Kawami, né? Os viciados em Kawami estão defendendo já, né? Professora Mendeleev, perseguiu mesmo esses fantasmas comilões? Eu sempre falo sério. Ai, liga as pontas, mano. Liga as pontas, Vidan. Pelo amor de Deus, um mais um, dois. Né, não vai pegar. Ele vai também... Achei que a gente não guardava segredo uma da outra. Eu não queria te incomodar com bobagem de Kuomi. Além disso, eu achei Kuomi. Que o problema tinha sido resolvido. O Plague prometeu que não ia mais comer aquele queijo mágico. Espera um segundo. Se o Plague também tava aqui, quer dizer que ele tava no colégio. O que quer dizer que o Cat Noir é aluno do François Dupont, que nem eu. E se eu percebi, isso significa que o Cat... Caralho, Marinette. Marinette, tá tudo bem? Gente, a Marinette... Estou segurando vocês aqui pro rosto. A Marinette tá fazendo um mais um, dois... Abduziram a Marinette, não é possível. Tinoar deve ter percebido que eu percebi que ele já percebeu. Não, de jeito nenhum. Olha, o Plague é capaz de viajar quilômetros por um queijo bom. Tá vendo? O problema é que agora eu vou sempre me perguntar se você tá mentindo ou não. Me desculpa, Marinette. Tudo bem, eu sei que você tá tentando me proteger. Se eu descobrir quem ele é, vou ter que devolver o meu Miraculous e a Ladybug. Então não vou tentar. E eu espero que ele também não tente. Tá na hora do nosso júri... Que papinho, Marinette. Mano, isso aqui... Sabe quem escreveu isso aqui? Um roteirista ali. Mano, nós temos que tapar um monte de merda que nos deixou aberta. Vamos escrever uma coisa? Vamos. Ah, que se eu descobrir, eu vou ter que... Marinette roteirista. Teorias que vimos hoje são... Verdadeiras ou falsas? A hipótese de Jalil Kubdel é de que as pirâmides egípcias são, na verdade, naves alienígenas que pararam na Terra porque acabou o combustível. O que, eu que gosto. Vocês acham? Alex, olha, é o seu irmão. Eu gosto, teoria. Aí. Nosso júri foi convencido! Jalil tem razão! Verdadeiro ou falso? É, esse é o famoso Jalil Rabin, né? Nossa, seu irmão ganhou! É demais, né, não? Teoria número 2. Ih, o fã do Jared Leto. Asa tem a teoria de que neve é... O pai do Luca? Porque o Luca tem camisa igual. Leca de um gigante que mora nas nuvens. Ah, né? Essa foi muito pai. O senhor Banana não ficou convencido. Não, horrível. Mas tá belezinha. Mas você teve dois votos, o que quer dizer que você também venceu, Vincent! Horrível. E a senhora Mendeleev? Aí ela vai dar errado e vai ser automatizada. Eu vou poder falar, ai, me perou, ai. Mendeleev trouxe a hipótese de que existem criaturas interdimensionais que gostam de queijo. Que tu me dá não, cara? Desculpa, senhora Mendeleev, mas seu vídeo falso não convenceu nossos jurados especialistas. Belezinha. Verdade, eu juro, é uma descoberta científica Belezinha. Autêntica e importantíssima. A senhora pode voltar quando tiver conseguido capturar pior que seria criaturas mesmo. Invisíveis comedoras de queijo. Ai, humilhada, desacreditada. Eu conheço perfeitamente essa emoção. E o Rockmoth conhece mesmo. Professora de... Tá gravando? Meu Deus, cara. Imagina, não tá gravando, ia ficar triste demais. Bem na câmera. Ah, não, outro paparazzi não. Caçadora de Kwamis. Eu sou Rockmoth. Eles zombaram da sua ciência. E eu estou pronto para acreditar. É certo. Esse cara é bom. É claro. Esse cara é bom. Essas criaturas interdimensionais é bom demais. Se chamam Kwamis. E eu vou dar a você o Olá. Poder de capturá-las. Mas em troca, você deve me entregar as joias mágicas da Ladybug e do Cat Noir, os Miraculous. Pode contar comigo, Rockmoth. Em breve, vou ser a maior cientista do mundo todo. Você podia ter sido capturado, foi muita irresponsabilidade. Qual é? É impossível capturar um Kwame. Você esqueceu que podemos atravessar matéria e que não podemos ser filmados nem fotografados? Você tão estraga prazeres quanto a minha docinho. Docinho? Quem é sua docinho? A Tiki, o Kwame da Ladybug. Espera aí, se a Tiki tava com você, quer dizer que ela tava aqui no colégio. O que significa que a Ladybug também é aluna do colégio François Dupont, que nem Mano, eu. Alguém me belisca, alguém me belisca, alguém me belisca, já tô sonhando.
Então eu já devo conhecer a Ladybug. Ai, não acredito. Muito obrigado aos nossos cientistas e aos nossos jurados. Nos vemos semana que vem na próxima edição de Verdade Alternativa. Tá, que moleque chato. Tô com pena, professora. Não, tô zoando, moleque. É legal. Eu tô com pena. Mas de ele foi chato nesse... minha professora. Nesse... Espera. O programa não acabou. Nesse eu programa. Sou a caçadora de Kuomis e vou realizar um... Referência a Caça-Fantasmas? Um experimento científico. Não consigo parar de pensar em quem o Cat Noir pode ser. Tem que ser um dos meninos. Para, meu. Calma. Eu tive que lacrar a porta que eu tô gravando de madrugada e o gato quer inventar de sair, mas só porque ela fechou a porta. Uma nova pessoa acumatizada apareceu perto da estação de TV. Parece que é uma professora do Colégio François Dupont. Um cofre? Falso, verdadeiro. Nada. Aguenta. Temos que dar um jeito de convencer. Só não vai estar vivo dentro dele, mas ele aguenta. Senão eu não vou mais poder ser a Ladybug. Mano, quem que falou isso pra você? Quem que falou isso pra você, Marinette? Quem falou? Foi o mestre, Fu? Marinette, pode contar um segredo, Marinette? Você já manda mais que o mestre Fu. Você escolhe o esmeralda que vai pra Rodo. Você sabe a senha. Qualquer coisa, você dá uma voadora naquele velho e já era, filho. Não, zoeira, só respeito ao mestre Fu, mas pô. Por acaso você não vai me chamar pra entrar em ação? Plague, e se a Marinette for a Ladybug? Não é possível. A Marinette? Ah, não. Adrian, você não devia tentar descobrir isso. Se souber a identidade da Ladybug, vai ter que abrir mão do seu Miraculous. E eu, se fosse você, fingiria que nada aconteceu. Porque é o que eu faço quando tenho um problema. E sempre funcionou muito bem pra mim. É, dessa vez eu vou na sua. Flag, mostrar as garras! Me solta! Peraí, quer dizer, não me solta, não! Excelente, caçadora de Kuomis. A Ladybug e o Cat Noir vão ter que salvar esse apresentador. E aí, vai ser fácil capturar os Kuomis. Vou! Matou mesmo, cara. Quer dizer, arremessou, né? Nossa, mano. Sem maldade. Sem maldade aqui nenhuma. Sem maldade nenhuma aqui. Eu não vou ser o cara que vai buscar lógica num desenho, certo? Que é cheio de furo de roteiro. Mas, cara, a força que a Marinette teria que ter pra pegar um cofre desse tamanho, dessa lapa, com a velocidade de queda, a altura que ele tava caindo, filho, o tranco que esse bagulho ia dar, mano. Sem maldade, filho. Não sei nem calcular isso aí, mano. Tão previsível. Muito forte. Tá louco. Muito obrigado, Ladybug. A Ladybug me salvou. Prontinho. A resposta é verdade. A Ladybug desafia as leis da ciência. Eu vou capturar os Kuomis e provar pra todo mundo que essas criaturas mágicas existem. Verdadeiro ou falso? Acho que verdadeiro. Não importa, porque a gente não vai te dar uma chance de provar nada. Adorei o plano. Que bom que eu faço parte dele. Vamos nessa. Aspira eles. Para trás, crianças. Eu sou uma cientista. Você não é cientista, tá mais pra apresentadora de game show. Eu vou mas provar tu acha, mano? Inteiro que eu sou uma grande cientista e fiz uma enorme descoberta. Se pegar, o que será que acontece, hein? Espero que seu Kuomi tenha aprendido a lição pra nunca mais fazer uma coisa dessas. Eu soube que o seu Kuomi tava junto. Acontece que meu tá, Kuomi tava tentando ajudar o seu. Já vi que o seu é igualzinho a você. Coitado, o Adrian é mó de boa quando tá transformado. Essa caçadora de Kuomis é do Colégio François Dupont, não é? Não esquece as regras, Cat Noir. Não podemos saber a identidade secreta um do outro. Hã? Precisa, então, tem que saber. Então, Kuomis não existem, não é? Olha a prova aqui. Chupa, Tiki. Saiu fora. Arrancou fora mesmo. Tá lá. Ladybug! Isso é... É brincadeira, é brincadeira. Ladybug, tá tudo... Não, olha pra cá. Olha, olha. Dá uma bitucada. Eu sei que você é zoiudo, Catman. Você pode descobrir quem é a Ladybug e aí pegar o Nautilus dela. Ela está em defesa agora que perdeu o Guan. Cataclismo! Ô, meu, isso é sacanagem. Você sabia que... Você não quis sair pra fora desse quarto em nenhum momento. Eu fechei a porta e você quer sair. Isso é uma sacanagem que você tá fazendo comigo. Eu não mereço um negócio desse. Nossa, já... É... Qual que é o plano aqui? É, esmagar o vilão é uma boa ideia. Quase que esmaga a manete junto, mas... Resultou, deu certo. Ah,
Ela podia pegar o Cash Noir também, né? Nossa, ia ser muito foda. Será que a capitã do Cash Noir precisa chamar apoio? E aí fosse cara passa. Quimby não volta mais, né? Rena Ruge. Peixe. Cobra. Pegasus. Pegou mesmo! Para. Bem, Splash. Caralho, mano, esculachou, mano. Cara, eu senti que o Plague era viciado em drogas aqui, mano. Olha aqui. A culpa é sua, é desse teu vício em queijo. Não desperdice energia, não dá pra atravessar, é mágico. E a culpa é esse seu vício em queijo. A mãozinha dela. Não, você sabe que não controla ele. O seu cataclismo pode destruir a cidade inteira e piorar tudo. Então qual o seu plano pra tirar a gente daqui, docinho? Eu não tenho, mas sei que Ladybug tem. Eu já capturei seus humanos. E logo vou ter seus miraculous também. Verdadeiro ou falso? Quem ficou ali, amarelinho ali? Vocês viram? Olha, rapaz, a banana. Quem que é o Banana Man? Mestre, a Tiki e o Plague foram capturados e o Cat Noir talvez descubra minha identidade. Cara, o Mestre Fu também não faz nada dele. Ele tava assim, ó. Ah, que dia bom pra descansar. Também é aposentado, né? Tá aposentado, vocês homem. Vocês dois conhecem as consequências disso. E é por isso que eu vou resolver tudo e salvar a Tiki. Quem você vai querer, Marinette? Escolha com sabedoria. Marinette do Pensheng. Você tem que escolher um Miraculous. Mas dessa vez você não vai dá-lo a outra pessoa. Você mesma vai usar. Que isso? Muito foda. Até recuperar a Tiki. Que isso? Não pode fazer isso. Misturar Miraculous pode te dar poderes demais. Pera, pode pera. Fazer você... Calma, vamos com calma aqui. Marinette tá ficando maluca. Rena Ruge. Queen Bee. Isso aqui. Quem que é esse cara? E por que só pegou um, sendo que tem dois? Olha lá, pegou um só. Por que pegou um só? Não pode fazer isso. Pegou mais uma coisa que eu não vi. Misturar Miraculous pode te dar poderes demais. Pode fazer você enlouquecer. O óculos. O óculos do Pegasus. A tiara do macaco. Mamaco. O colar do dragão. Que pra mim era um demônio, mas era focar no dragão. Que isso, mano? Mestre, só preciso de um poder. O do rato. O do rato? Só vou usar os outros Miraculous. Mas tem mais aí, pra liberar os Kuamis. Eu preciso deles pro meu plano. Que isso, velho? Que porra é essa? Vai botar todos? A mulher acessório? É isso que tá me dizendo? Mulo, hora de roer! Mulo? Olha o lance da roupinha. Não tinha que ser do coelho, uma corda? Porra, gostei... Oh, desculpa, palavreado. Caraca, gostei do rato. Rato! Que isso, botou um piercing? Olha que detalhe, a manopla na mão. Tem certeza disso, mano? Olha o pé rosa, pé, não, a sola do tênis, né? Ó o rabo. Se eu não fizer isso, quem mais vai derrotar a caçadora de Kuamis? Pra capturar o Akuma do vilão, eu tenho que salvar a Tiki e recuperar meus poderes de Ladybug primeiro. Pra fazer isso, vou deixar ela me capturar. Ah, ela quer entupir a máquina, né? Acorda. Toma. Multiplicar! Pera, o rato multiplica? Ele se divide, não multiplica, né? Quer dizer, também multiplica, né? Trix, Mulo, combinar! Que isso? Tem fusão! Olha aí, mano. O rato com a raposa. Agora eu sou Multifox. Vamos. Multifox? Pulou na boca do coelho? Tinha um coelho, tá vendo? Certeza que você tá fazendo isso aqui certo? E isso aqui não é coelho em vez de rato? Se Marinette falhar, Hawkmoth vai capturar quase todos os Miraculous de uma vez. Ela nunca falhou, mestre. Ah, sem aguenta a primeira vez. Vai, banana, não. Boa. Verdadeiro ou falso? Quer
Cidade Noir se disfarçou de Senhor Banana. Belezinha? Cai! Logo vamos descobrir a verdadeira identidade do Cat Noir e o miraculo dele vai ser finalmente meu! Isso a gente não vê todo dia. É verdade. Caçadora de Guamis, eu prometi os Guamis a você e eles chegaram. Agora me traga todos os miraculos em troca. Vocês não vão fugir de mim. A caçadora de Guamis vai arrasar com vocês. Vem pegar a gente. Pegou tudo. Como pode muita gente? Cat Noir, é você? Ladybug? Quando eu finalmente acho que te conheço, você me surpreende outra vez. É muita gentileza sua, mas eu não sou a Ladybug. Eu sou a Multimouse. Ela me enviou pra pegar o seu Miraculous pra derrotar a caçadora de... Faz sentido que os ratos, eles se multiplicam muito rápido, né? Como vou saber se eu posso confiar em você? A Ladybug confiou em mim quando me deu um Miraculous, não foi? Tô confiando nela pra resgatar o Plague. Tá bem, obrigada. Ah, a Ladybug disse pra você encontrar com ela no telhado. Olha que fingida, vou mano. Pegar todos vocês. Cara, a Manette mente que nem sente, né? A beira foi. Né? Olha o galo. Parece que a sua dona falhou com a gente, Tiki. Já era. Ladybug? Eu disse que a minha dona era o máximo. Eu nunca vou te abandonar, Tiki. Flag, mulo, combinar! Tiki, mulo, combinar! O mulo tá podendo, hein, mano? O mulo, ele tá podendo. Se alguém que tá podendo nesse mundo é o mulo. Olha aí, o mulo que é o traje cinza, né? Agora ficou com os detalhes em preto do Cat Nahara. E aí ficou com bolinhas, né? Da Ladybug, né? Agora dá. O Rogman vai falar, não. Mano, não teve Miraculous Ladybug. Mas, nossa, isso aqui não. Isso aqui eu me recuso. Isso aqui, não. Não, na verdade isso aqui eu aceito. Porque isso sim é abusar dos poderes, mano. Ela jogou qualquer merda, pediu qualquer merdinha só pra... Porque ela já podia fazer. Hora de aniquilar a maldade. Mas não, ela quis usar os poderes do Miraculous pra poder voltar tudo, né? É, abuser. Ah, não, mas você ia falar, mas ela tava pequena. Como é que era aniquilar a maldade pequena? Eu falo, tá bom, você tem um ponto. Mulo Flag, descombinar. Como prometido. Obrigado, misteriosa Multimal. Olha lá, falando com a voz do Adrian. Ó. Você conhece essa voz, mas você estuda com esse moleque mora na sua frente. Você é obcecado por esse moleque. Você conhece a voz desse moleque. Obrigada. Até mais, Cat Noir. Ele não tá transformado. Você conhece a voz desse moleque. Mano, esse rato parece um coelho, velho. Traduziram isso aqui certo, mano? Mira! É melhor dar um jeito de convencer todo mundo de que você não é aluno do Colégio François Dupont. Tem razão. Seria mais seguro. Clegg, mostrar as garras! Ser o Cat Noir é bem mais casca grossa do que ser uma banana. Foi ótimo, Multimouse. Graças a você, recuperei meu Olha nome. Que nojeira que tá fazendo essa mó... Olha como mente. E o do Cat Noir? Plano incrível, meninas! Hora de aniquilar a maldade. Tem que rever esse rato aí, viu, mano? Tchau, borboletinha. Preocupado, hein, mano. Miraculous Ladybug! O cara parece um coelho, tá ligado? Nós viemos, vimos e arrebentamos. Agora tenho que te devolver, né? Não, aqui... Ah, nossa, sujeira. Suja. Marinette, você foi suja. Você não merece... Mano, Marinette, você merece ficar sozinha, Marinette, sério. Você não merece o Adrian, você não merece o Luca, você é suja. Você é suja, Marinette. Que não.
Marinette, não devia ter me devolvido o Miraculous assim, não na frente do... Mas eu achei que vocês não tinham segredos um com o outro. Ai, eu sou tão desastrada. Desculpa, mas agora que sua identidade é... Olha isso, mano, mesmo cabelo. Cida, eu não vou mais poder te dar o Miraculous. Eu levo a Marinette de volta, Cat Noir. Você cuida da senhora Mendeleev. Ladybug, espera. Eu queria me desculpar pelo meu Kwame. Eu não sei o que ele estava fazendo naquela escolinha. Era um colégio. Colégio, tá. Prometo que não vai mais acontecer. Até mais. Senhor Gato, pode dar uma declaração para as pessoas saberem que eu fiz mesmo uma descoberta científica importante? Perdão, senhora Mendeleev, mas não posso fazer isso. Tem que nos ajudar a manter o segredo, se quer que a gente continue protegendo Paris do Rock Moth. Sim, eu entendo. Eu sou igual a Copérnico, muito à frente do meu tempo. Ah, é isso aí, igualzinha. Tantos Kwames, tanto poder. Se eu puder capturá-los primeiro, eu vou formar meu próprio exército de supervilões com piratas. E vou derrotar a Ladybug e o Cat Noir. Eu tenho que encontrar o Guardião. Você foi suja, Marinette. Realidade! Mulu, Trix, deixa combinar. O Mulo é bem legal, eu gostei de cinza com rosa. Mulo, deixa eu combinar. Chega de maldade. Cara, isso só faz mostrar como o Cat Noir mano, tem maldade. Eu adoro o Cat Noir, tá ligado? Eu gosto muito dele. E aí eu tô chamando ele de Bucha Noir. E pô, a galera falando, não, coitado do Cat Noir. Não chama ele de Bucha Noir, não, coitadinho. Mas cara, o cara infelizmente, ele virou a Bucha Noir. Mano, ele não sabe de nada, velho. De nada, né, que acontece, mano. Até pouco tempo ele não sabia nem do Mestre Fu, tá ligado? Ele não sabia nem chegar na casa do Mestre Fu, eu acho. Agora a Marinette pega 42 tipos diferentes de Kaomi que ele nem imagina que tem. Mas esse EP foi muito bom, Tchau, tchau, borboletinha. Ladybug! Cara, por que a mulher tá com cabelo preto aqui, se ela tem cabelo roxo? É a professora aqui, não é? Eu tô ficando louco. Que? É a professora que tá com cabelo preto aqui, velho. Não tem cabelo roxo? Eu tinha reparado isso antes, mas eu não falei. Ó, eu quero ver o doutor, hein. Pra quem não sabe aí, meu signo é touro. Não tem nada a ver, porque esse caso é o zodíaco chinês, né? Vai saber onde é que é meu signo zodíaco chinês. Não se preocupe, mestre. O Cat Noir nunca vai imaginar que eu sou a Ladybug. E agora eu sei que ele não é aluno do François Dupont. Ele achou que era uma escolinha. Marinette, se você tivesse que desistir da Ladybug por minha causa, eu nunca iria me perdoar. Todo mundo pode errar, Tiki, mas eu sei que posso confiar na sua amizade. Nenhum portador de Miraculous em toda a história foi forte mentalmente e fisicamente para usar tantos Miraculous ao mesmo tempo. A Marinette é especial de verdade. Cara, não consigo, mano, não consigo. Sério, não consigo. Pra mim, eles estragaram essas frases. Quando eles mostraram que, tá ligado? Os portadores antigos da Marinette, tá ligado? Tipo, eu fiquei tão indignado que eu esqueci o nome da menina. É, como é que é? Joana Dark. Vocês já viram a história da Joana Dark? Pesquisa a história da Joana Dark. Não tem como você falar que nenhum... Eu não aceito isso em nenhum universo que a Marinette é maior que a Joana Dark. Não dá. Simplesmente afudendo Joana Dark. Acabou. Você me falar que ela... Nunca houve um portador mais mentalmente resistente que a Joana fucking Dark? Tá brincando com a minha cara. Não dá, não aceito. Mas esse foi muito bom. Cara, tirando umas coisinhas ou outras que o Miraculous me dá um leve stress, esse episódio foi muito bom. Deixa eu pesquisar agora qual que é o meu segundo zodíaco, deixa eu só ver se não vai vazar nada. Pera aí. Aqui, vamos ver, certo? É, signo de touro no zodíaco chinês, vamos ver. Vocês não vão ver o que a câmera tá na frente, peraí.
Calma, que essa aqui é a capa que eu uso no... A serpente! Eu sabia! Por que eu gosto da serpente? Serpente é muito foda, velho. Aí, meu signo é o da serpente. Bacana, bacana. Gostei, gostei. Curiosidades. Curiosidades aqui, né? O canal aqui é entretenimento e curiosidades. Mas, galerinha, é isso. Queria agradecer meu coração. Pedi pra deixar aquele likezão. Não deixar de escrever aqui embaixo. Ativar o sininho, muito importante. Vou agradecer aqui rapidinho aos membros aqui do canal. Agradecer a Luísa e o Henrique, nossas galáxias, que não é aquele apoio enorme. Agradecer também ao Gabriel e a nossas estrelas, que fortalecem muito. E também, claro, não posso deixar de agradecer a rapaziada dos planetas aqui. E a Mel tá na porta, querendo entrar, mas... Agradecer ao Vitão, ao Cristiano, ao Arcano, ao Bruninho, Carlos, o Adarrec, João, Gatuno, Yuri, o Gatinho no Telhado, Ordin, Sani, Lucas, Marcos, Cauã, Alan, lembrou aquele mesmo? Alan, Victorioso, Soibin, Vicasa, Rini, K9, Mike, Gabriel, Liope, Bored, João, Luiz, Patorino, Pedro, Marco, Juan, Killer Queen, Rafa, Angelita, G Maria, eita, fiz besteira, Davi, Iris, Iblossum, Listana, Fofuxo, Davis, Igor, RDG, Maria, Cauã e Ricardo. Muito obrigado por esse apoio enorme. Vocês vão aprender de coração. Só tenho a agradecer. Agradecer por quem é membro, por que mantém o canal de pé. Muito obrigado. Se vocês estiverem aqui, então, muito obrigado. Considere seu nome, deixa aquele like para me fortalecer. E valeu. Falou.